diferente de da maioria dos grupos que realizam uma cerimônia chamada batizada, para dar o primeiro cordão. Aqui a gente não faz o batizado para entregar o primeiro cordão. O nascimento simboliza o rapto do povo negro na África. A história dele, quando ele chega aqui, sem o cordão, aqui ele é chamado não de iniciante, sim, a gente fala que ele está na barriga da mãe preta. Por quê? Porque simboliza o rapto na África, simboliza a travessia da África para o Brasil, simboliza também aquelas mulheres que foram estupradas na África, dentro do navio ainda, atravessando ainda, antes de chegar no Brasil. E ainda assim sua chegada aqui no Brasil. Muitas engravidavam contra sua vontade, muitas davam à luz